Só os pais fiquem de pé. Pais e avós de pé. Os demais fiquem sentados. Mães, sentem-se, né? Pais, fiquem de pé. Ouça aqui. Hoje é um dia especial para nós, não é verdade? Seus filhos não tiveram chance de escolher quem seria o pai deles. Ouça isto. Na nossa vida nós tomamos muitas decisões. A gente decide com quem casar, a gente decide aonde morar, a gente decide se viaja ou não viaja, a gente decide se compra ou se vende. Mas se tem algo que a gente não pode decidir, é quem é o nosso pai e quem é a nossa mãe. E eu queria que você ouvisse isso como de Deus para o seu coração. Deus nunca erra. Vou repetir. Deus nunca erra. E foi Ele quem escolheu você para ser o pai dos seus filhos. Isso é uma honra, mas também é um encargo. Mas em meio a tantos desafios do encargo de ser pai, hoje a igreja quer honrar os escolhidos do Senhor. Quero que todos os que estão sentados aplaudam a estes pais, os escolhidos do Senhor. Parabéns, parabéns pai, parabéns avô, por este dom maravilhoso que é de ser pai. Amém? Sente-se. Obrigado, irmãos. Eu vou aproveitar o momento. A gente aprende a sentir o cheiro da presença de Deus. E Ele está aqui entre nós. E eu quero chamar a sua atenção. E eu vou procurar ser o mais breve possível, porque nós temos muita coisa hoje. Mas eu queria que você prestasse muita atenção. Preciso de um microfone, viu, Tércio? Para alguém ler, para a gente ajudar a ganhar alguns textos aí. Preciso de um microfone para alguém, para leitura. Tá? Então, abra sua Bíblia no livro de Ezequiel, capítulo 3. Nós vamos ler a partir do 16. Tem alguns textos. Alguns eu já coloquei lá. A projeção está prontinha. Nós vamos falar a respeito de um texto clássico das Escrituras, que é o famoso texto de os atalaias. Quem são os atalaias? Dá para enxergar? Dá para apagar estas luzes aqui? Dá para apagar? Quem são os atalaias? O que você está enxergando aí? Né? Os que conseguem enxergar, né? Vamos lá. Nós temos aí alguém fazendo o quê? O que essa pessoa está fazendo? Ela está numa posição estratégica, enxergando aquilo que o seu pelotão, aquilo que os seus companheiros não estão enxergando. E a Bíblia chama este cara de atalaia. Definição no dicionário: atalaia é o sentinela, o guarda, o vigia. As versões mais antigas chamam de atalaia. Mas algumas versões, né, linguagem de hoje, né, NVI, eles chamam de o sentinela, o guarda, o vigia. Mas é tudo atalaia. E eu quero chamar a sua atenção, porque Deus olha para mim e para você, em especial hoje, e eu creio em cristocidência, que eu e você somos chamados hoje para ouvirmos a respeito do nosso encargo como os atalaias de Deus. Amém? Já tem alguém com microfone prontinho para ler? Já tem? Quem é que vai ler?
Sandra, minha esposa, está lá. Então vamos lá. Ezequiel, quem achou Ezequiel, diga eu achei. Nós vamos ler do verso 16 ao verso 21, preste atenção. Ao fim dos 7 dias, a palavra do Senhor veio a mim. Filho do homem, disse ele, eu o fiz sentinela para a nação de Israel. Por isso, ouça a palavra que digo e leve a eles a minha advertência. Pronto, ó, dá uma paradinha aqui. Repita comigo, a Bíblia diz que Deus me fez sentinela para minha casa. Ah, pastor, está escrito Israel. Tudo que foi escrito para mim e para você. Eu quero que você entenda que este texto, Deus que tudo vê, que tudo sabe, sabia que no dia 11 de agosto você estaria aqui para ouvir isto. Você é o sentinela escolhido por Deus para sua casa. Vamos repetir isso? Diga assim, a Bíblia diz que Deus me colocou como sentinela na minha casa. Vamos continuar o texto. Versículo 18. Quando eu disser a um ímpio que ele vai morrer, e você não o advertir, nem falar, para dissuadi-lo dos seus maus caminhos, para salvar a vida dele, aquele ímpio morrerá por sua iniquidade. Mas para mim, você será responsável pela morte dele. Dá uma paradinha aqui, ó, olha para mim aqui. Olha o que Deus está falando para mim e para você. Se você ver o ímpio cometendo algo que vai levá-lo à morte, se você não adverti-lo, ele morrerá. Mas o sangue dele será de minha e de sua responsabilidade. Nós estamos entendendo, irmãos, o que é que Deus está falando com a gente? Porque este livro não é um livro. Este livro é a boca de Deus para mim e para você. Deus está dizendo para mim e para você que se você ver um homem fazendo algo errado que vai levá-lo à morte e à destruição, e se você não adverti-lo, esta é a função do atalaia, o atalaia vê aquilo que o cara não está vendo, a pessoa não está vendo, mas o atalaia está percebendo que aquilo ali vai levá-lo à morte, à perdição, à destruição. E a função do atalaia é fazer o quê? Chegar nele e dizer, ó, você está fazendo algo perigoso, cuidado. Se você continuar fazendo isto, você vai morrer. E se nós não fizermos isso, a Bíblia diz que o sangue daquele homem será depositado na nossa conta. Seremos responsáveis por isso. Sequência do texto. Versículo 19. Se porém você advertir o ímpio e ele não se desviar de sua impiedade ou dos seus maus caminhos, ele morrerá por sua própria iniquidade, mas você estará livre desta culpa. Da mesma forma, quando um justo se desviar de sua justiça e fizer o mal, e eu puser uma pedra de tropeço diante dele, ele morrerá. Uma vez que você não o advertiu, ele morrerá pelo pecado que cometeu. As práticas justas dele não serão lembradas. Para mim, porém, você será responsável pela morte dele. Versículo 21. Se, porém, você advertir o justo e ele não pecar, certamente ele viverá, porque aceitou a advertência e você estará livre dessa culpa. A mão do Senhor esteve ali sobre mim. Não, amém. Parou, só está o 21. Tá. Certo? Nós vamos agora, tem outros. Pula para mim para outra projeção. Nós vamos ler esses 4 textos para que você veja que o atalaia é uma figura de algo que ocorre no mundo físico e algo que ocorre no mundo espiritual. Amém? A Bíblia diz que o conhecimento liberta o homem. E nós precisamos conhecer o que Deus espera de um atalaia. Então todos abram a Bíblia aí, ó, nós vamos abrir na sequência, rapidinho. Só lemos estes 4 textos na sequência. Primeiro, 2 Samuel, capítulo 18, verso 24, está falando a respeito do atalaia. Qual a função dele? Vamos ler o primeiro.
Davi estava sentado entre a porta interna e a externa da cidade. E quando a sentinela subiu ao terraço que havia sobre a porta, junto à muralha, viu um homem que vinha correndo sozinho. Pronto. A sentinela... Ó, só o verso 24. Qual é a função do atalaia aqui? Ele está sentado numa muralha, vendo o que está vindo de longe. Repita comigo, eu como atalaia, preciso ver aquilo que de longe está se aproximando da minha casa, da minha família e dos meus filhos. Diga, ainda que os membros da minha casa não percebam o perigo, eu como atalaia preciso ver de longe. Próximo texto. 2 Reis 9:17. Quando a sentinela que estava na torre de vigia de Jezreel percebeu a tropa de Jeú se aproximando, gritou: "Estou vendo uma tropa." Jorão ordenou: "Envie um cavaleiro ao encontro deles para perguntar se eles vêm em paz." Prontinho aqui, ó. Acabou. Ó. Irmãos, o que que aconteceu aqui novamente? O atalaia aqui está em que posição? De vigia e de sentinela. Ele viu que os inimigos estavam se aproximando. Jeú fazia parte do exército inimigo e ele estava indo lá para destruir. Ó, tá vindo em paz ou não? Essa moça que está se aproximando do meu filho vem para trazer paz ou destruição? Esse moço que está se aproximando do meu filho, da minha filha, está vindo para trazer paz ou destruição? Este homem que se tornou o melhor amigo do meu marido, está trazendo paz ou está trazendo destruição para o meu filho? Essa é a função do atalaia, ver lá na frente. Ver aquilo que as pessoas não estão percebendo. Estão tão muitas vezes emocionalmente envolvidas, estão correndo atrás de tanta coisa, preocupado com tantas coisas, e não percebem que o perigo bate à porta. E a função minha e sua como atalaia é ver aquilo que os nossos filhos não estão vendo, que o nosso pai não está vendo, que a nossa mãe não está vendo, que os nossos filhos não estão vendo, que o nosso patrão na nossa empresa não está vendo, que o nosso amigo do trabalho não está percebendo. Próximo texto. Isaías 62:6. Coloquei sentinelas em seus muros, ó Jerusalém. Jamais descansarão dia e noite. Vocês que clamam pelo Senhor, não se entreguem ao repouso. Prontinho, ó. Ouça aqui, qual é a função agora? Quem colocou como sentinela? O Senhor. Colocou aonde? Colocou onde, irmãos? No muro. Muro a gente constrói muro baixinho? Não. A gente constrói o quê? Quanto mais alto o muro, maior a proteção. E o sentinela fica onde? Em cima do muro. Vendo o quê, irmãos? Vê se o inimigo está se aproximando. E o texto diz que o sentinela não pode dormir. E deixa eu dizer uma coisa aqui. Muitos de nós estamos dormindo. A Bíblia conta um episódio onde Abner e seus soldados tinham a função de proteger o rei Saul. Mas numa determinada noite, os sentinelas dormiram. Repita comigo, sentinela nunca pode dormir. Diga para o seu irmão, nunca durma. Cutuca ele aí, ó. Fala assim, ó, nunca durma. Porque você é um sentinela. Irmãos! Ai, pastor, você viu que eu estava dormindo? Não, filho, não é isso não. Porque você pode estar acordado aqui, ouça aqui, e dormindo, em perceber
que a moça que está se aproximando do seu filho, ela está vindo para destruir a vida do seu filho. Você está achando tão engraçadinho, bonitinho, mas que não chegou a hora dele namorar e nem dela namorar. Mas você está dormindo, brincando com o perigo. Abner brincou com o perigo. Davi foi lá, pegou da lança. Porque sentinela não dorme. Sentinela tem que ficar atento o tempo todo. Último texto dessa sequência. Cantares. Só o verso 3. Só o verso 3. Cantares 3:3. As sentinelas me encontraram quando faziam a sua ronda na cidade. Vocês viram aquele a quem o meu coração ama? Perguntei. Ó, agora aqui o sentinela está fazendo o quê? Ele não está em cima do muro. Aonde está o sentinela aqui? Está andando nas ruas. O sentinela tem que andar junto muitas vezes. A gente nem percebe. Eu encontrei um amigo meu, que eu sabia que ele era segurança, no metrô. Aí, né? Lembra, mãe, eu esqueci o nome dele, que era segurança no metrô, que era nosso vizinho lá em Guaianazes. Eu sabia que ele era segurança no metrô. Aí eu, andando no metrô, um dia eu encontrei ele, mas ele estava de calça jeans, camiseta, um fone de ouvido e parecia que tinha um Walkman, né? Naquela época, um Walkman. Hoje em dia ninguém anda mais, mas naquela época, um Walkman. E aí eu encontrei ele, dei um abraço nele e falei, nossa, que legal, e hoje, está de folga? Falei, não, estou trabalhando. Falei, como trabalhando assim? Eu estou a paisana, pastor. Porque o segurança, quando está uniformizado, assusta. Mas quando ele está a paisana, os bandidos não percebem a aproximação dele. E a gente pega no flagrante. O que que isso tem a ver comigo e com você? Que muitas vezes não adianta chegar para o seu filho e falar, ó, saia, se afaste daquela moça, se afaste daquele moço, não vá mais lá. Você precisa ficar a paisana e ir junto. Vai para o cinema junto. Vai para o jogo de futebol junto. Vai passear junto. Sem ele perceber, sem ela perceber, você está como um sentinela, vendo cada movimento. Irmãos, isso é tão sério. Isso é tão importante. Como muitas vezes, nós como pais, como atalaias, temos falhado para com os nossos filhos, irmãos. O que nós estamos fazendo aqui, irmãos? Por que que o pastor dessa igreja e eu me sinto responsável como um atalaia de Deus aqui nesta comunidade? Por que que nós ficamos fazendo trilho de treinamento, curso de maturidade cristã, curso de firmes e constantes, casados e felizes? E tanto, por que que nós trouxemos um laboratório aqui? Daqui a pouquinho tem a doutora que vai falar conosco aqui a respeito de vacina. Por que que eu estou fazendo isso, irmãos? Ai, pastor, a igreja é só para levantar a mão e adorar a Deus. Você não entendeu o que é igreja. Na igreja a gente se preocupa com as pessoas. Na igreja a gente se preocupa com o amanhã, com o futuro e com algo chamado eternidade. A igreja leva a gente a se preocupar com hoje, com daqui 5 anos, com daqui 10 anos, com daqui 50 anos e com daqui a bilhões de anos. Porque existem perigos que nos sondam, nos rondam hoje. Tem perigos, tem coisas que eu tenho procurado tratar com meu filho que não é o momento, não é agora. Mas eu tenho dito para eles, haverá um momento, chegará um dia. E quando chegar este dia,
o Espírito Santo vai lembrar você do que eu estou falando para você hoje. Essa é a nossa função. Vacina a gente toma quando está doente ou em prevenção? Prevenção. E é por isso que um monte de gente não toma vacina, porque não está doente. Graças a Deus, por que, que essa loucura na Previdência? Porque o ser humano está começando a acordar, que a gente precisa prever o mal, diz o texto de Provérbios, o sábio prevê o mal e se prepara, o tolo deixa passar e por isso paga caro, diz o texto de Provérbios. Como eu e você precisamos nos preparar, irmãos. Quando é que a gente tem que falar sobre namoro com os nossos filhos? Quando eles começam a namorar? Não! Aí já é tarde demais. Depois que fez endoscopia no namoro, enfiou a língua lá, não. Aí, meu amigo, agora tinha que ter falado antes. Porque pós-endoscopia ele não quer tirar mais o cabo de lá de dentro. O momento de tratar a respeito disso enquanto é pequeno. Falar a respeito de Deus, da sua palavra. Ensinar os nossos filhos a orar. Ensinar os nossos filhos a respeito da eternidade. Quando é isso, irmãos? Quando são pequenos. Mas sabe o que ocorre? A gente gosta de ficar apertando na bochechinha e falando: ai, que gostosinho da mamãe. Ai, que cheirosinho. É a cara do pai, misericórdia. Não profetiza malignidade para o filho, não. É a cara da mãe. Mas ó, a gente acha tão engraçadinho, bonitinho. Mas deixa eu dizer uma coisa para você: curta o seu filho, mas não seja irresponsável. O que é ser irresponsável? É não advertir os nossos filhos a respeito do perigo que está se aproximando. Ou do perigo que pode se aproximar. Olha o que diz o texto de Juízes. Abra sua Bíblia, Juízes, capítulo 2, verso 10. Juízes, capítulo 2, verso 10. E depois já deixa aberto em Salmo 112, 2. Primeiro lá, Juízes, capítulo 2, verso 10. Só o 10, Juízes 2, 10. Depois nós vamos ler Salmo 112, 2. E depois Salmo 145, 4. Tá certo? Essa é a sequência. Então vamos para Juízes. Quem achou Juízes, capítulo 2, verso 10, diga: eu achei. Então vamos lá. Depois que toda aquela geração foi reunida aos seus antepassados, surgiu uma nova geração que não conhecia o Senhor e o que ele havia feito por Israel. Repita comigo assim: misericórdia. O que, que aconteceu aí, irmãos? Tem muitos de nós que nós estamos curtindo tanto aquilo que Deus tem nos dado. Alguns de nós aqui, ó, o pai teve que morar na casa da mãe. Hoje você tem o benefício, o privilégio de ter a sua própria casa. Mas você está tão envolvido com tanta bênção que Deus deu a você, e que você se esqueceu da sua responsabilidade de atalaia. Isso é algo novo? Não é não. Está aqui o texto de Juízes, escrito há mais de 3 mil anos atrás, que aquele povo esqueceu, Jorge, de ensinar os filhos a temerem a Deus, de dizer aos filhos quem Deus é, o que ele pode fazer. Os filhos conhecem a seleção brasileira de ponta a ponta, conhecem, sabem que agora, depois que o Daniel Alves chegou no São Paulo, não tem para ninguém, seremos os campeões este ano. Isso é importante ensinar para os filhos, mas não é essencial. Estou brincando aqui. Ó, irmãos,
Nossos filhos conhecem a escala do time deles, de ponta a ponta, sabe o nome de todos os reservas. Mas muitas vezes nossos filhos conhecem todos, assistiram todos os filmes da Marvel. Mas quando você pergunta para ele qual o livro da Bíblia que ele já leu este ano. E sabe qual é o problema? A gente fica sempre deixando pais. Nós estamos deixando para depois aquilo que precisa ser feito hoje. Nós estamos adiando coisas inadiáveis. Joquebede sabia que ela só teria 7 anos para ficar com seu filho. E tudo que ela tinha para ensinar, ela ensinou até os 7 anos da vida de Moisés. Quando Moisés saiu, sabe o que ocorreu? 40 anos de Egito não conseguiram roubar toda a semente plantada no coração de Moisés. Sabe o que tem ocorrido hoje? Os filhos ficam com a gente até os 18, 19 anos. E 3 anos de faculdade são suficientes para roubar toda a semente que nós plantamos durante 17, 18 anos na vida dos nossos filhos. Os filhos ficaram conosco durante 14 anos. Basta 1 ano de colégio para roubar toda a semente que nós plantamos no coração dos nossos filhos. Tem alguma coisa errada, irmãos. Nós estamos falhando em alguma coisa. Eu não vim hoje para fazer você sair daqui down. Eu vim hoje para levantar você e dizer que Deus ainda conta com você, atalaia de Deus. Deus nunca erra. Deus escolheu você para trabalhar na vida dos seus filhos. Deus escolheu você para cuidar da vida dos seus filhos. E é você que vai cumprir esta missão. Amém? Você acredita nisso? Porque sabe o que Deus espera de mim e de você? Olha o próximo texto, Salmos. Livro de Salmos, capítulo 112, abra sua Bíblia, 112, verso 2. Quem achou, diga eu achei. Vamos lá. Olha o que Deus está esperando da minha casa e da sua casa. Seus descendentes serão poderosos na terra, serão uma geração abençoada de homens íntegros. Você pode dar um glória a Deus, meu irmão? Misericórdia. Eu quero que, ó, não importa a versão que você tem, eu não quero que você leia, eu quero que você grite para você. Sabe por quê, irmãos? Porque muitas vezes o nosso maior inimigo somos nós. Nós desistimos do nosso filho, desistimos do nosso casamento, desistimos da nossa família. E ó, a Bíblia diz: seja todo homem mentiroso, e a palavra de Deus, que é viva e poderosa, permanecerá para sempre. Não importa aquilo que os seus olhos te mostram, não importa aquilo que você sente, importa aquilo que Deus disse a seu respeito. Se você acredita que Deus é poderoso para cumprir a palavra dele, ele vai fazer. Diga, tire da sua boca e Deus vai cumprir o que vai sair da sua boca, amém? Então nós vamos ler esse texto de uma forma profética e gritando para todas as adversidades que se aproximam da nossa casa. Amém? Vamos lá? 1, 2, 3. Glória! Glória! Levante sua mão direita para os céus. Levante sua mão direita para os céus. Pastor, eu nem tenho filho ainda. Ouça aqui, a Bíblia fala que aquilo que Abraão fez abençoou aqueles que nem haviam nascido. Olha que coisa maravilhosa. Aquilo que você nem tem ainda, por causa da palavra que sair da sua boca, a bênção, a Bíblia diz que a bênção do Senhor alcançará até 1000 gerações.
até 1000 gerações. Levante sua mão direita para os céus. Diga assim: eu creio naquilo que a Bíblia diz. E Deus diz, pela sua palavra, que a minha descendência seria próspera e abençoada. E eu declaro que toda a minha casa, toda a minha descendência será abençoada. Amém, amém e amém. Glória, glória. Próximo texto, Salmo 145, vai um pouquinho para frente. 145, verso 4. 145, cadê o tecladista aqui? Sobe aqui, filho, por favor. 145, verso 4. Achou aí? Minha esposa primeiro vai ler, depois nós vamos ler todos juntos. Vamos lá, 145, 4. Toda a banda sobe, por favor. Uma geração contará a outra a grandiosidade dos teus feitos. Eles anunciarão os teus atos poderosos. Ó, repita comigo. Eu preciso anunciar à próxima geração os feitos poderosos de Deus. Apaga para mim todas as luzes. Está pronto para mim aquele vídeo, Mateus. Apaga para mim todas as luzes. Nós vamos mostrar para você o que aconteceu em uma empresa. E que coisa maravilhosa, porque este vídeo abençoou tanto o meu coração. Repita comigo, a Bíblia diz que eu preciso abençoar a próxima geração. Olhe para mim aqui, meu irmão. Quando a gente pede, eu tenho trazido algumas pessoas aqui para nós abençoarmos e orarmos por vocês. É porque eu creio em algo chamado transferência de unção. Aquilo que você tem, você precisa dar. Eu fiquei tão feliz ontem, vendo pessoas dando aquilo que eles têm. Nós tínhamos nutricionistas, tínhamos advogados, nós tínhamos cabeleireiros, manicures, nós tínhamos pessoas da área da saúde, dando aquilo que eles têm. Deus espera que eu e você sejamos doadores. E quando você honra a unção de alguém, preste atenção, olhe para mim, deixa eles regularem o som. Ouça aqui, a unção que você honra é a unção que você recebe. Quando você olha para alguém prosperando muito, e aí você diz assim: tô fora, eu não quero isso para mim, o cara, ele é. Não, todo mundo tem defeito, meu irmão, todo mundo tem defeito. Agora, quando você olha para alguém prosperando e diz: ô Senhor, obrigado porque a pessoa está prosperando, prospera ela ainda mais. Prospera ela ainda mais. Sabe o que ocorre? Além de prosperar a outra pessoa, a unção que você honra é a unção que você recebe. Quando você vê alguém sendo um bom vendedor e você diz: nossa, que legal, o cara é bom naquilo que ele faz, ele é um bom cozinheiro, ele é um bom pai, ele fala bem, ele toca bem, ele se comunica bem. Repita comigo: a unção que eu honro é a unção que eu recebo. Por que muitas vezes eu tenho trazido pessoas aqui: ai, pastor, eu não gosto quando o senhor pede para as pessoas que estão prosperando financeiramente virem aqui para orar, eu não estou prosperando tanto, mas eu não sou menor do que eles. Ó, por trás de uma colocação dessa existe algo chamado inveja, ressentimento, amargura de coração. E você fecha as portas para o sobrenatural de Deus. Viu? Dê aquilo que você tem. A
abençoe. Porque quando a gente dá o que a gente tem, Deus nos abençoa ainda mais. O que você tem é inteligência, ajude pessoas. Você é bom em matemática, identifique pessoas que têm dificuldade na matemática e ajude. Você é bom na organização, você é bom para trabalhos manuais, ajude outras pessoas. E aqueles que ajudarem você, abra sua boca dizendo: ó, meu irmão, que Deus continue te abençoando mais e mais. E sabe o que ocorre? Deus, além de abençoar o cara, você a qualquer momento pode receber a bênção que está sobre ele vir sobre você também. Então, meu irmão, a gente precisa estar aberto em passar para outra geração, irmãos. Muitos de vocês não estiveram aqui no nosso evento, e eu fiquei triste por causa disso. Porque a nossa intenção, eu como Atalaia, eu estou querendo é cuidar de você, da sua casa, da sua família, dos seus filhos. Por que é que nós nos mobilizamos depois de dois eventos? Por que é que nós nos mobilizamos para fazer um café da manhã para os pais? Porque nós estamos preocupados com esta geração. Semana que vem nós temos um evento dos teens. Por que isso, irmãos? Porque nós estamos preocupados com as próximas gerações. Preocupado com eles. Olhando lá na frente, eles não viveram aquilo que eu e você já vivemos. E nós precisamos ajudá-los, motivá-los, crendo que eles serão melhores do que a gente. Eu tenho procurado dizer isso para meus filhos: vocês vão além daquilo que eu fui. Eu vejo hoje meu pai está aqui, a alegria do meu pai, em ver que os filhos dele, os três filhos, conquistaram mais do que ele conquistou. Mas quando é pai, irmãos, a gente não tem inveja, a gente tem orgulho, a gente tem alegria, a gente fica feliz e diz ainda: vai mais longe, filho, vai mais longe, filha, eu sei que você pode mais. Mas eu quero dizer algo a você: isso não é só para filhos biológicos. Isto é para nós como um todo, irmãos. Eu sonho com os filhos de vocês. Eu sonho com os pequenos, com os adolescentes, com os jovens. Nós não estamos fazendo evento para entretenimento. Nós estamos fazendo evento porque nós temos o encargo e a responsabilidade de sermos vigias, sentinelas, guardiões. Nós precisamos acordar, irmãos, e passar o bastão para os nossos filhos, para que eles possam ir muito além daquilo que nós somos. Assista esse vídeo, preste atenção, solta para mim. De fato, essa é uma noite muito especial. Estamos, na realidade, celebrando algo muito raro, algo que acontece a cada 30, 40 anos. E a gente está muito feliz de terminar esse ciclo, porque, na realidade, nós nos preparamos para isso. Sabe, existe uma maldição que diz assim: pai rico, filho nobre, neto pobre. Pelo menos na nossa família, essa maldição, se é que é uma maldição, esse é um ditado, ela está sendo quebrada nessa noite aqui. A primeira geração fechou com sucesso o seu ciclo. O senhor Nishimura fez isso muito bem. Hoje, a segunda geração está fechando com sucesso o seu ciclo. Quero convidar então a segunda geração, dizendo que nós estamos transferindo as responsabilidades, né, da segunda geração para a terceira geração, mas é um trabalho inacabado, ainda não está acabado. Nós estamos, assim, oficialmente, né, publicamente, transferindo a responsabilidade dos destinos dessa organização para a terceira geração. Nós queremos, nesse ato, abençoar a vocês. Abençoar significa liberar para prosperar. Senhor nosso Deus, colocamos humildemente na tua presença
para invocar a sua bênção a esta terceira geração que está assumindo a sua função. Oramos para que o Espírito Santo esteja conduzindo suas ações, a fim de que sempre esteja em conformidade com a sua palavra. Em nome de Jesus, amém. Queria dizer que é um momento muito especial para a nossa família, né? Que gostoso, né, a gente chegar nesse momento aqui, um momento em que a gente, como família, está tão em paz e que a gente possa fazer uma transição dessa com um ambiente tão sincero como esse. O Keis chegou para mim agora há pouco, chegou e falou: e aí, você está preparado? Eu olhei para ele e falei: não, Keis, não tem como se preparar, né? Como que você se prepara para calçar os sapatos? Sapatos da segunda geração e da primeira. É uma grande responsabilidade, gente. Nós queremos agradecer primeiramente a Deus, que tem nos abençoado demais. Chegamos aqui, 70 anos de história. E uma história muito bonita, que vale a pena viver e batalhar por ela. Mas queremos dizer: fiquem em paz, fiquem tranquilos. Vocês fizeram com maestria e excelência a parte de vocês. E agora descansem, pois nós também faremos a nossa parte. Como disse a nossa saudosa vovó: vejo a determinação do giro, igual a do pai, e tenho a sensação de leveza a saber que o trabalho do pai vai continuar. O trabalho vai continuar. Muito obrigado, segunda geração. Vamos aplaudir ao Senhor por isso? Sabe, irmãos, vamos ficar de pé. Dá trabalho ser atalaia, viu? Repita comigo: dá trabalho ser um atalaia. Mas eu creio que Deus me colocou neste lugar para me preparar para ser um atalaia na minha casa, na minha família e em todo lugar que eu for. Irmãos, naquele livro Kryptonita, alguns chegam para mim e falam assim: pastor, o senhor é louco, a gente vive correndo, o senhor não para de enfiar livro na gente, porque eu sonho que vocês alcancem muito mais do que eu, que vocês conheçam a Deus muito mais do que eu tenho conhecido, e que os meus filhos e os seus filhos alcancem muito mais do que a gente. Nós não estamos brincando de igreja, irmãos. A gente não vem aqui de domingo porque a gente não tem nada para fazer. Nós sabemos quem somos e sabemos para onde vamos ir. E as gerações que virão, para onde irão? Estamos sendo preparados para algo chamado eternidade. Nossos filhos conhecerão a Deus e amarão a Deus mais do que a gente. Se nós temos orado, nossos filhos vão orar muito mais. Se nós temos jejuado, eles vão jejuar muito mais. Se nós temos abençoado aonde nós vamos, nossos filhos abençoarão muito mais, porque eles serão geração próspera e abençoada.
Se você está aí com a sua esposa, pegue nas mãos dela. Se você está aí com o seu filho, pegue na mão. Se você está sozinho, põe as suas mãos no seu coração. Quero chamar aqui minha esposa. Eu quero que você agora, você se lembre da sua casa. Enquanto eles cantam, minha casa é sua casa. A nossa casa será chamada casa de oração. Não este lugar, mas a sua casa, seu apartamento. Não importa se é próprio ou se é aluguel. A sua casa será chamada casa de oração. Seus filhos serão abençoados. Sua descendência será abençoada. Comece a orar agora. Abençoe a sua casa. Feche os seus olhos. Abençoe. Abençoe seus pais. Abençoe seus filhos. Abençoe. Abençoe.